Geral, primeira batalha. Aquela vibe lá em cima, geral, que é isso? Ei, ei, ei. Ó, é que quem não sabe, eu sei que eu errei o tempo, mas quem não sabe vai ter que entender. Que é assim, ó, ó. Ó, oh, é que cê é batalha do 9, cê é uma formação de gangue, a plateia que é o quê? Sangue! Cê é batalha do 9, formação de gangue, a plateia que é o quê? Sangue! Ei, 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 haha, duas rimas, mostrando que eu sempre vou avante, é o sentimento, por isso eu vou além, duas rimas, pra mostrar que eu sou suficiente, se eu não fui suficiente, eu vou passar para alguém. Só que não é questão de ser o suficiente, sabe agora que eu vou olhar além. Cê vai entender que não é ser o suficiente, mesmo cê não tendo nada, cê dá tudo que cê tem. Cê tá, mano, em cima do free, a vida não é feita com boleta, ninguém vai te retribuir. Cê sabe que é foda essa proposta, eu dei a mãe, carinho pro amigo e levei facada nas costas. Então escolhe os amigos, certo? E para de andar com os caras que eu espalho no cu. Cê vai entender que eu ando com os caras que é verdadeiro, que é só a arte da guerra nos piques de Santizu. Não fez sentido, desculpa te dizer. Agora eu falo no RAP. Escolhe amigo certo, deu pra entender. Mas amigo é igual amor, não tem como cê escolher, só tem que ter. Claro que tem, cê conhece a pessoa. Cê vai entender que essa vida que não dá trevas. E que se foda, cê vai ter uma diferença de amigo de batalha e na vida cê ter colega. Palmas para a batalha, família. É isso! Vamos que vamos sambar! Aê, quem finalizou? Foi a minha direita, meu camarada DNA. Quem acha que deu DNA, faz barulho! Já quem discorda e acha que MCB é merecedora desse round, faz barulho! DNA. What you zero mais pra DNA DJ! Vamos que vamos, DJ Big! Ai, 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 ai! Aí. Geral, duas opções, é bem assim, ó. É que você tem duas opções, qual você vai escolher? Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Você tem duas opções, qual você escolherá? Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Já que eu só tenho aqui dois versos, eu pego esses dois versos e falo, mano, que eu vou ter que rimar rápido. Então via logo que eu vou te matar com punchline rapidinho, que eu nem vou deixar meus rastros. É, rima rápido, ô rapaz, eu rimo lento, mas minha rima é eficaz. Deixar seu rastro, cê sabe que cê é percevejo, parece caramujo, onde cê passa eu sempre vejo. Eu não sou, faço pistaleiro, e agora que eu te mostro eu faço a rima que aqui é curto pavio. Posso rimar lento, eu posso rimar rápido, só que eu te falo que minha mente tá a mil. Eu entendi, a mente é mil, essa é a sensação. Lento e rápido, não importa a diferença, o importante é cê passar visão. Cê não tá entendendo, hip hop é sem caô, sua mente tá a mil, se fudeu não tem valor. Como não tem valor, agora que eu te falo, eu faço minha rima, improviso e venho pra calar. Tem valor, valor não tá em marca, valor não tá em boot, valor se encontra no olhar. Não no olhar, isso é argumento, minha rima não tem valor, mas eu pego o meu sentimento. Minha rima não tem valor, mas ela tem ensinamento. Minha rima não tem valor, mas tem amor que vem de dentro. Bate palma, vem na palminha, palminha, palminha. Demorou, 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 demorou. Aê, aê, aê. Quem finalizou foi a minha esquerda, minha camarada Bia. Quem acha que deu Bia, faz barulho. Já. Quem discorda e acha que meu mano DNA levou essa batalha, faz barulho. Tá fraco. Eu senti um agudo indo pra lá, um grave vindo pra cá. Aê, mas tira a voz da garganta. Ó, oh, quem finalizou foi Bia. Quem acha que deu Bia, faz barulho. Diferentemente quem acha que deu DNA, faz barulho. Me dá a mão. Vamos lá, pra gente ser rápido. Quem acha que deu Bia, minha esquerda, faz levantar a mão.
Aqui, ó, 5, 10, 15, 11, 12, 13, 27. Abaixa aí, abaixa aí. Quem é esse que deu DNA à minha direita? Levanta a mão. Ô, 27 por aí, velho. Calma aí. Deixa pra cima, a mãozinha, lá em cima. 1, 2, 3, 4, oi, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Calma, gente. 19, 21, 22, 23, 24, 5, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33. Yeah? Quem acha que deu? A minha esquerda, minha amiga Bia. Levanta a mão, por gentileza. Bia, esquerda, esquerda, minha camarada Bia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 25. Vamos lá, 25 a 31, não é? É 28 a 31. 28, depois do 27. Não, gente, o 28... Depois do 27 pro 25, 28 a 31. Ah, droga, vocês...